Everin, Shalom amigos, Shalom para todo o povo em Tijuca, em todos os pontos do planeta Terra. Que bom meus queridos, é sempre uma honra estar com você mais uma vez neste grande momento no estudo de Macei Rashleighin Atos dois Emissários. Que pela graça do eterno, pela sua eterna misericórdia, estamos aqui realizando estes estudos e espero realmente que você esteja é, apreciando esse trabalho, pois é feito de todo o coração, bem como todos os estudos que são realizados aqui no Chuva Total. Bom, essa é uma grande semana, estamos nos aproximando do próximo Shabbat, que imite-se a Shen, se o Eterno assim nos permitir. Estaremos ali desfrutando de mais um grande momento. Ontem, é, às 19 horas, tivemos o privilégio de aprender mais da palavra do Eterno com o nosso querido Moré, Marcos Felipe. Né? E sempre com grandiosas aulas, grandes aprendizados, e que o Eterno sempre abençoe nosso querido Moré, nosso querido professor, Marcos Felipe. Hoje. Vamos de Atos dos Emissários. <laughs> Estamos no capítulo 4, já no verso 5, tá bom? Você que está chegando agora e nos prestigiando com a sua participação, quando puder, é, acompanhe desde a introdução desse estudo, certo? Existe uma playlist de todos os estudos da Chuva, não sendo diferente aqui com Atos dos Emissários. Então é importante que você acompanhe desde o início, para que você entenda o, o estudo, o raciocínio, como chegamos até aqui o capítulo 4, tá bom? E a, talvez a, a dúvida que você tenha aqui já tenha sido comentada nos estudos, inclusive nos comentários do, do vídeo, né? É, no, nos capítulos anteriores, tá bom? Estão, est estamos seguindo um ritmo bem. Tranquilo, tá? Não estamos correndo. Inclusive, não sei se está é, é lento demais. Né? <laughs> Mas eu espero que esteja num bom ritmo para você, tá? para a gente ver ponto a ponto o que aconteceu ali, conforme a narrativa de Lucas, quando escreve esta carta a Teófilo. Tá bom? Então vamos lá, se você já está pronto, vamos aproveitar ao máximo o nosso tempo para que possamos aproveitar realmente da melhor maneira possível esse grande momento, bom? Então, Atos, capítulo 4, verso 5, que diz assim: Vai err mi marat, vai khalu khasrein hazkney Verra sofrer E aconteceu que no dia seguinte reuniram-se os príncipes, os líderes. Você tem aqui a palavra Ha-Sarim, ou ha Aqui dentro dessa palavra está realmente o. Ou melhor, dentro dessa expressão está de fato a palavra no singular, sar, que significa príncipe. Sar, príncipe, sarim, príncipes no plural, tá bom? Então, se reuniram os príncipes, os líderes, de forma geral, os anciãos e os contadores. Você tem aqui verra sofrim, sofrer, né? Que é contador. Por isso que está aqui contadores. Eu coloquei aqui entre parênteses a forma como foi traduzida né, para o nosso idioma português, que é escribas, que são os mestres da Torá, tá bom? Então, com as a mesmas letras que formam a palavra sofer, certo? Se escreve a, sofer, no caso, se escreve sefer, livro, tá bom? Que eram realmente mestres da Torá. Em Jerusalém, certo? É importante lembrar que aqui nesse momento, Yohanan, João e Pedro, aqui, nomeado como Petrus né, por Lucas, eles foram presos, certo? Então, como já estava é, findando o dia, já era praticamente Erev, quando eles foram abordados pelos principais do templo, Juntamente com os seus guardas, então aquela, aquele alvoroço que houve por conta do homem coxo que recebeu a cura, então resolveram inquirir, investigar sobre o que eles estavam fazendo e em nome de quem fizeram aquilo com aquele coxo, como se estivessem feito algo ruim, né? Imagina! Então esse é o contexto tá, do momento. Eles foram detidos. Então nesse meio termo, já no outro dia, é que acontece esse verso 5. Eles se reuniram, os principais líderes, em Jerusalém. Jerusalém. Verso 6. Vê Ve Hanan e Hanan, você conhece na sua versão como Anás. Racoen ha Hagadol, o sumo sacerdote. Vekayafa, que você conhece como Caifás, aqui entre parênteses. Veio Renan e João. Valexandros. Va Va Valexandros. Certo? E Alexandros. Ale Alexandre, ok? Vehol Asher lemishpachat e toda e toda a família Beit da Casa hagadol ha do sumo sacerdote. Então, todas estas autoridades estavam reunidas realmente para saber o que havia acontecido. Estavam reunidos em Jerusalém. É importante lembrar que Que quando se fala no sumo sacerdote, no Cohen Hagadol, Hanan Anás, é importante lembrar que a essa altura, desse momento histórico, no momento, já não havia. acabaram com os turnos, certo? Então já não havia mais o revezamento entre os sacerdotes. Havia também acordos entre a liderança que tomava conta no Beit Hamikdash, sumo sacerdote e companhia, e com sua família, com aqueles que eram mais chegados dele, e juntamente com o Império Romano. Então havia justamente entre eles essa, esse elo político no sentido de o Império Romano dava liberdade para que estes realmente realizassem o seu serviço da sua forma enfim, que conduzissem os serviços do Beit HaMikdash, bem como a consideração que tinham por parte do povo, de contrapartida, essa liderança deveria ser responsável por inibir qualquer tentativa de revolta contra o Império Romano. Portanto, você tem aí uma, uma estratégia por parte do Império Romano a fim de que não haja revoltas, porque isso causa um desgaste no referencial do Império Romano, certo? Por outro lado, o Império Romano garante que apenas Anais e sua família e os seus chegados mantenham-se sobre a liderança do povo de Israel, com os serviços realizados no Beit HaMikdash, entende? Então, por isso que você vai ver, por exemplo, naquele momento histórico, é Yohanan na Matbil, Yohanan o imersor, realizando realmente a teve no Yarden. Mas poderia, ele poderia fazer isso no Beit Hamikdash, no templo. Mas não poderia, porque já não havia mais os turnos. Então havia uma hegemonia de Anais com sua família, os seus chegados. Para você entender o momento, né, o momento histórico. Verso 7, diz assim: Vaiam do otan e permaneceram batavear no meio vais vai Shalo vai Shalom lemor e permaneceram no caso Kepha e ohanã no meio deles e perguntaram eles inquiriram né lemor dizendo becor me com que poder ou ou bichan me em nome de quem acertem perguntaram casote né em nome de quem vocês realizaram isto com que poder ou em nome de quem vocês realizaram isto esse isto que diz o texto é referente ao homem que era coxo e que, de, claro, óbvio, desde o seu nascimento, né? mas que a partir do momento em que Yorhanan e Shimon Kepha, ao passarem por ele, realmente ele foi curado, esse rapaz, certo? Estudo esse que nós já fizemos nos textos anteriores, tá bom? Portanto, é isso que é a pergunta. Em nome de quem. E com que poder eles estavam ou realizaram aquilo? Em outras palavras, no nosso, se fosse no nosso idioma aqui, na né? no, nossa forma de dizer aqui no português: Quem são vocês? Que autoridade vocês são? Vocês estão aqui em nome de quem? Né? Me digam. Então, de uma forma realmente para tentar saber por quê? Lembram que nós falamos ainda há pouco, a liderança realmente do momento precisava saber se havia alguma tentativa de revolta contra o Império Romano. Então, a fim de garantir sua hegemonia, era preciso saber o que estava acontecendo. OK? Afinal, queriam permanecer na liderança, né, no poder. Verso 8, diz assim: O Petrus e Pedro, rua racodes, cheio do mover do santo. Olha só que interessante, gente: uma expressão aqui, muito é, conhecida aqui no nosso país também, né? Porém, muitas pessoas acabam levando essa expressão, cheio do Ruach Kodesh, cheio do mover do santo, isto é, do mover do eterno. Então usam de uma forma às vezes equivocada, usam no outro aspecto, no outro sentido. Ora, gente, o que é ser cheio do mover do eterno? E aqui vai mais um tópico muito importante de tantos, né, que a gente tem é, apresentado aqui nos estudos, tá bom? É que realmente eu espero que você esteja compreendendo, tá? Então, o que é ser cheio do mover do eterno é realmente o eterno se movendo em você, em mim, na nossa vida. E como é que o eterno se move em nós a partir do momento em que nós começamos em nossa vida a praticar as instruções do Eterno, que passamos a considerar suas mitzvot, suas ordenanças, suas instruções no nosso modo de viver, no nosso comportamento, no nosso modo de pensar, nas palavras que utilizamos, naquilo que escutamos e naquilo que vemos. Isto é em todo o nosso ser, quando a Torá é vivida em todos os aspectos de nossa vida, então o eterno, o seu mover está em nós, ele se move em nós. Fora disso, não tem mover do eterno na vida de determinada pessoa. Simples assim, certo? Sendo bem direto. Então, gente, podem existir teorias e mais teorias a respeito do mover do eterno, quando é, é, uma pessoa é cheia né, do mover do eterno. Bem. Se não tem Torá, então não tem mover do Eterno. Assim como se não tem Torá, então não tem como levar a Bessorá, a boa notícia, as boas novas, a novidade, o Evangelho. Entendeu? Então, repara que sempre o foco do Eterno, o parâmetro para que o ser humano se aproxime do Eterno é a Torá e praticada de forma tão elevada como o nosso Mashiach Yeshua realmente nos ensina, nos ensinou a praticar. Certo? Então até aqui eu espero que você tenha entendido sobre o mover do Eterno, tá? Se ele se move em você, então você pratica a Torá, pratica a palavra do Eterno, as suas instruções, tá bom? Os mandamentos não esqueça disso, né? Para quem está chegando, né? Os mandamentos não é bem mandamentos, porque o eterno não mandou, ele fez pronunciamentos de instruções e aquele que o ama obedece, entende? Às vezes o termo mandamento ele acaba soando no para algumas pessoas como algo impositório, algo que é taxativo, né? Mas é porque é a tradução que está no momento. Então, para quem está chegando em chuva às vezes a gente acaba utilizando essa expressão mandamento para ela saber do que a gente está falando, tá? Então, você que tem mais tempo, eu peço por favor, você paciência, tá? <laughs> eu sei que você tem paciência. <laughs> porque um dia, meu querido, você que já tem tempo em te chuvar, você e eu também iniciamos, né, bem devagar a caminhada. E às vezes é, sem saber muita coisa e precisávamos de todas essas, essas explicações. Né? Tá? Então, fechando aqui esse ponto. Fechando esse ponto. Ser cheio do mover Eterno realmente é ter a prática da Torá no seu modo de viver, na sua vida. Tá bom? Fora disso, então não é. Não é cheio e muito menos tem o um mover do eterno na sua vida. Então ele, Shmon Quefa, cheio do mover do eterno, respondeu para eles, dizendo: Shmouni. Olha só, gente. Shmouni. Nós temos aqui a palavra Shma. Olha que incrível. Shmouni. Então vamos por parte aqui, né? Não estamos no momento do hebraico, <laughs> o cujo professor é o nosso querido Felipe, Marcos Felipe, mas vale a pena aqui, ó, a gente, prestar bem atenção aqui nessa nessa expressão flexionada, tá? Porque que é flexionada? Porque é, a expressão em si é feita dessas três letras: o shin, o men e o Ein. tá? Shma. Que é ouvir, prestar atenção. Quando vem com esse é, shurek no final aqui, ó, tá? Com esse VAV, é hiperativo. Então, Shimon Kifu está dizendo ouçam. E quando vem com esse, nesse caso, dessa expressão, né? Dessa forma, então tem o nun e o yud no final. Né? Shmu-ni, ouçam-me preste atenção no que eu vou dizer agora, é isso que Shmon Kiefer está dizendo, tá, preste atenção em mim, no que eu vou dizer agora ouçam o que eu vou dizer Shmoni tá, e ele segue Sari né, Sarei melhor dizendo Sarei príncipes Raan do povo, ouçam-me príncipes do povo verrazaqnim e anciãos ouçam-me príncipes do povo e anciãos em algumas traduções deve aparecer a palavra presbítero né mas é a palavra zaken significa velho literalmente é velho ou ancião que representa um líder muito respeitado em um determinado grupo de pessoas, tá certo? Então aqui você tem o Zain, o nun, Zaken, formando a palavra Zaken, velho ou ancião. Ver e anciãos. Então o que vai falar agora. Vamos prestar atenção nele. Que Narraker Rayon, pois somos examinados hoje, né? Al-odot. Por causa. Mas se tove Por causa da boa ação. Tove. Bom ou boa. E macé é realizar. É uma obra. Certo? Obra. Então, para quem acha que obra, né? Quando ouve a palavra obra, já soa mal nos ouvidos de alguns, assim, né? Então, gente, macé. Obra é realizar algo, fazer algo, certo? Então, Macetouv, a boa realização. Então, ele já está contra-argumentando com os que estão diante dele, porque o que de mal eles fizeram, senão uma boa ação com aquele homem? E ele continua. Leia, Roli, Umi, Pathu, Yeshua, para um doente conhecido. De fato, todos os conheciam, né? E por quem ele foi salvo. Olha só. Então, não confunda aqui, ó. Yeshua com Yeshua. Tá bom? Aqui está falando de salvação mesmo. Tá certo? Essa que é a palavra Yeshua significa salvação. Tá bom? Então, que mal, Shimon que foi dizendo, que mal nós fizemos, se não uma boa ação. E homem esse que vocês conhecem, que sempre estava aqui na entrada do do templo. Que mal nós fizemos, né? Verso 10. Já bem aqui o verso 10. Ivada La Hen, saibam vocês, Kul todos vocês. ul Uhhol An. Todo o povo de Israel. Ulhol An, Israel. Todo o povo de Israel. Ki bishen, pois no nome Yeshua pois no nome de Yeshua Hamashiach em nome de Yeshua o ungido tá isso é Mashia Hanatseri, o Nazareno achar que até vocês se tem que vocês executaram, gente, essa palavra aqui que eu coloquei em vermelho, fiz questão de destacar, é, tem, vem de que significa executar, mas essa execução, ela é específica, interessante, o modo como se executa, essa palavra se refere a isso, uma execução por parte dos romanos, tá, é a isso que essa palavra se refere, tá bom? Infelizmente, preste bem atenção no que eu vou dizer agora, tá? Infelizmente, nas traduções para o português, salav que vocês executaram, foi traduzido como que vocês crucificaram. Uma tradução, pelo menos dessa palavra, totalmente equivocada, tá, gente? Então, se você puder, e se você quiser, é claro, né? Considere essa palavra na, na sua Bíblia, tá bom? Em Atos. Faça as suas anotações, verifique direitinho, tá bom? Então, essa é uma palavra que não tem, por exemplo, em todo o Tanar. Não tem no Tanar. Só tem realmente na carta de Atos e espe especificamente aqui. Interessante isso. Então, uma, ela só aparece uma vez e aqui. Fora disso, não tem mais. Porque é uma expressão que se refere a uma execução, uma punição, uma pena capital por parte dos romanos, do Império Romano. Certo? E segue o texto. Eu vou já comentar algo mais a respeito disso. Velocin, hakimu min hametin, hu omad Bahrein, olan. E Elohim o levantou, o ressuscitou. Está falando de Shua e o ressuscitou dos mortos pelo seu nome. Olha só. Ele, então olha, ou melhor. Desculpe, né? Ponte ponto e vírgula. Pelo seu nome, está se referindo a Yeshua, pelo seu nome. E quando fala de nome, gente, se fala no caráter dessa pessoa. Quem essa pessoa é, o que ela representa. As suas atitudes, o seu modo de agir. Entende? Todo o. o quem é o caráter? Quem é aquela pessoa? Isso que significa nome? Por favor, não confunda nome aqui como se é nome. Uh, um amuleto que você fica falando aquele nome e achando que vai acontecer algo, não, mas é, o contexto é preciso observar isso, por isso é leitura interpretada no seu contexto original, que é o contexto judaico, tá bom? Então pelo seu nome pelo nome de Yeshua, por quem ele é, ele aí eu coloquei entre parênteses esse ele é o homem que era coxo, ele está de pé diante de vocês firme, isto é, alimentado, curado, no pórtico, no caso, no pórtico de Shilomo, do rei Salomão, tá? Shilomo Kamelech. Então, veja só, agora ele explica, Shimon Kepha explica, é, quem é Yeshua e de que forma esse homem foi curado. Olha que sinal aqui incrível, gente, para o povo de Israel, Nesse momento, quando esse homem foi curado? Porque não é simplesmente uma cura em si, de momento. Não é porque eles falaram o nome ou a palavra né, que é atribuída como nome a Yeshua que ele foi curado. Mas a leitura aqui é a seguinte: preste bem atenção. Esse homem conseguiu andar agora por si só, pelo fato dele resolver aceitar na sua vida a forma de praticar a Torá como Yeshua ensinou seus Talmid e que agora estes Talmid, Chalichim, emissários, iriam ensinar este homem, cujo nome não é citado, né, na carta. Interessante isso. Certo? Então essa foi a cura que ele teve. E não como que falando o nome de Yeshua como se fosse uma palavra mágica. Não é isso. Certo? Repito, o nome de Yeshua, assim como o nome de qualquer pessoa, traz o caráter daquela pessoa que se cita o nome. Então, no nome de Yeshua, estamos falando da Torá. Olha só, a prática da Torá, como ele aprendeu, praticou e ensinou. Certo? Por exemplo, vou tomar aqui um exemplo. Quando a gente, às vezes a gente é, escreve no, no, nos comentários do vídeo, né, alguém pergunta alguma coisa, aí no final sempre a gente é, escreve assim: Bishen Yeshua Hamashiach, em nome de Yeshua Hamashiach. Isto é, estamos nos referindo a alguém que realmente praticou a Torá de uma forma muito elevada de alguém que realmente amava seus amigos, seus familiares, que amava a Torá de uma forma incrível. Tudo isso embutido quando você diz, Bishen, em nome de Yeshua, certo? No. Repito, não é um amuleto. Muito cuidado com isso, inclusive, para não se cometer a verdade idolatria, tá bom? Então, é uma linha muito tênue. É preciso estar muito atento para não cometer esses equívocos, tá bom? Principalmente você que já tem um tempo em chuvá, tá Acorda aí, meu filho, tá bom? Então, quem está começando, quem está começando a enxovar, a gente até entende, né? Que tem, está começando, é, precisa dedicar-se é, especificamente às porções que é o nosso foco. Quando eu digo nosso, não é do canal, é do ser humano que quer realmente se aproximar do eterno, tá bom? Então, da mesma forma, quando o Shimon Kepha, voltando para o texto, cita, foi. Em nome de Ishuah Mashiach, automaticamente seus ouvintes entenderam do que ele estava falando. Porque é assim que se fala. Pelo menos no primeiro século, no momento, é assim que se fala na época. Tá certo? Então voltando ao texto. É interessante quando ele diz que é que este homem agora está de pé diante deles, firme. E para isso tem a palavra barri. Barri, firme. Ou alimentado, curado. Olha só que incrível, né? Portanto, olha só. A Torá que esse homem recebeu, que agora vai praticar, esse homem que foi curado, é uma Torá que agora deixa ele firme. Pela sua forma tão elevada de praticá-la, olha que incrível! Alimentado, curado de sua enfermidade. Incrível, né? Então, gente, é, realmente, Yeshua, de uma forma incrível, sublime, o nosso Mashiach nos ensina a praticar a Torá de uma forma muito elevada. E é um privilégio para nós servir ao Eterno. Praticando a sua Torá. Da forma como Yeshua nos ensina. Certo? Agora. Para fechar aqui. A, o nosso comentário. A respeito do verso 10. Veja bem. Aqui. Quando fala. Voltando aqui a palavra. tem Que vem de Selav. Selav. Certo? Essa, essa expressão. Ela é uma expressão própria do primeiro século, tá certo? Se você ficou na dúvida ou alguma algo assim, ela é própria a partir do primeiro século. Que significa executar, ou vocês executaram aqui está flexionado. Tá bom? Então, quando que surgiu, por exemplo, a expressão cruz, que foi crucificado. Essa expressão cruz, ela vem a partir do quarto século. Tá certo com através do é, Imperador Constantino quarto século mas entretanto né todavia estamos falando aqui no texto do século primeiro portanto muito antes disso três séculos antes tá só no século IV que vai surgir essa expressão Cruz crucificação tá isso é muito depois nós estamos tratando aqui de um momento histórico muito antes do século IV, portanto, século I, ok? Então, por isso que a expressão é executar, repito, uma pena capital por parte do povo, ou melhor, do Império Romano, tá? Além disso, nós temos aqui, é, ou melhor, continuando aqui a Sobre a palavra slaviten, né? Eu separei aqui algumas imagens para a gente ver aqui algo interessante a respeito disso. Né? Essa execução, gente, envolvia é realmente uma, uma pena de morte com todos aqueles que se voltavam contra o Império Romano de uma forma muito cruel. As pessoas eram, que recebiam essa pena capital, pena de morte por parte do Império Romano, eram humilhadas e é, eram torturadas e penduradas em madeiros, isto é, em troncos de árvore. Como, por exemplo, você pode, eu trouxe aqui uma imagem para ilustrar isso para você. Aqui, ó, tá vendo? Veja bem. Se você observar aqui, o que está apoiando eles nessa ilustração é realmente como que o tronco é na verdade o tronco de uma árvore dos três, né? Representando aqui, né? no meio o e os outros dois ao seu lado. Se, eu quero que você repare agora no, no pé ou no calcanhar deste primeiro homem aqui, ó, na imagem. Repara como é realmente. É fixado realmente esse esse grande prego que é essa peça de metal no pé dele isso era feito de uma forma muito é, em larga escala por parte dos romanos do império romano na época certo e aqui uma imagem para você comparar né com essa para falar justamente disso esse aqui foi você vê aqui à, à direita, foi um dos achados arqueológicos que foi realizado há muito tempo, no ano de 1968, por é, Varsílios Seraph, Seraphis, que é um arqueólogo, um arqueólogo grego, tá? durante escavações em tumbas da era romana em Jerusalém. Então, em certo momento, ele se deparou com o ossuário de um homem que tinha o calcanhar atravessado, como você percebe aqui na imagem, por um prego de aproximadamente 18 centímetros. Gente, é realmente algo muito muito grande, né? Então, eram peças muito grandes e que atravessavam o calcanhar, essa parte de, de trás né, do pé, para fixar a pessoa no madeiro, no tronco da árvore que era utilizada para fixar a pessoa. Só que essa imagem que você tá vendo aqui à direita, ela ainda está incompleta. Inclusive aqui, né, ah, no meio o pé da pessoa dessa pintura que representa Yeshua, né, tá pegando aqui no meio, no, no peito do pé. Mas não era assim, tá? Era no calcanhar. Aqui e às vezes os pés eram fixados aqui nas nas outras laterais desse madeiro. Tá bom? havia várias formas Então veja bem essa esse tipo de, de execução a partir de escavações foi possível encontrar vários é, esqueletos com calcanhares como mais essa imagem eu apresento para você ó também achada é, em escavações você percebe claramente aqui o prego atravessando essa estrutura óssea tá certo? que caracteriza justamente essa punição por parte dos romanos quando uma pessoa era realmente é, morta no madeiro, como apresenta aqui a imagem que eu estou apresentando para vocês. Tá? Então, algo muito comum naquela época. Então, quando o Shimon Quefa fala que vocês o executaram, ele está se referindo ao fato da liderança da época ter entregado Yeshua para sofrer, para sofrer justamente essa punição que se sofria, que era a punição mais severa que existia na época. Tá? Além dessas imagens, nós temos aqui uma outra. Como eu disse, são vários achados. Né? São vários achados. Olha aqui mais uma imagem, tá certo? Além disso, é, fragmentos de pedaços de oliveira também, né? De, algumas, de alguns tipos de árvore da época, foram encontradas conectadas ou é, anexadas a, ao prego e dessa forma passou-se a entender como é que eram realizados justamente esses tipos de punição, tá? Então você vê aqui algo atravessando realmente aqui o osso que compõe a parte do calcanhar de uma pessoa. Aqui mais uma imagem, olha, para você comparar. E aqui à esquerda você tem um dos pregos que eram utilizados naquela época. Olha a extensão, gente. É muito grande, inclusive está oxidado, enferrujado. Tá? Então era. não é, é. Por exemplo, se você imaginar um, um prego 3x9 hoje, ele não tem esse tamanho, certo? Ele é muito grande, como a gente acabou de citar ainda há pouco. Tem aproximadamente aí 18 centímetros. Muito grande. Tá? Para poder atravessar um calcanhar, às vezes atravessava o outro calcanhar também e fixar na madeira. E além disso, a pessoa era amarrada. Ao tronco para que não houvesse chance dele escapar dali, Vou voltar aqui a imagem para você ver, porque essa imagem está incompleta. Geralmente eles eram amarrados, tá, gente, para que ele não é, lacerasse, não dilacerasse a sua carne e conseguisse fugir. Então, para garantir que a pessoa não ia fugir daqui e sair dessa punição, então ele era amarrado. então Essa, essa imagem é a mais próxima que eu encontrei a respeito do como acontecia na época certo da, do, desse tipo de execução que era realizado tá? vários achados arqueológicos a respeito disso foram é, encontrados tanto em Israel quanto na própria Itália certo existem muitos sites que nos apresentam isso e dessa forma a gente se aproxima da historicidade de como aconteceu esse tipo de punição tá bom então, repito, a expressão cruz, crucificação, vai surgir só mais tarde. Com as traduções para vários idiomas ao longo dos tempos, então essa expressão cruz vai aparecer mais lá, certo? Então é preciso estar atento para o contexto, certo? De saber como realmente é, acontecia esse tipo, e por que, que Schmonkefa usa essa expressão? Tá? Ok. Verso 11. Ou melhor, antes do verso 11, vamos voltar aqui, né? Ao verso 10. Nós temos aqui. Se você reparar, aqui essa letra shin, que está em roxo, né? Nós temos. É, 34 espaços equidistantes após a letra shin nós vamos ter aqui a letra Vave, olha, aqui. Tá? E a 34 quarta letra, após a letra Vave, nós vamos ter a letra Beit, exatamente aqui, formando assim a palavra SHUV, que significa retornar, voltar. Olha que interessante. Porque essa palavra ela está justamente SUV. Ela está justamente no, no verso 10, que fala a respeito do momento em que Shimon fala a liderança que está diante dele, que está inquirindo ele e Yohanan, que eles executaram Yeshua. Foram eles que entregaram Yeshua para ser executado. Ok? Neste sentido, a mensagem do Eterno para o seu povo sempre foi retornem voltem chuve em algumas ocasiões né flexionadas chuvá chuvá que inclusive aqui é o nome do canal né chuvá ah. então uma maneira de expressar isso é chuve retornar voltar voltar mas voltar para o que voltar para a prática da torá como o eterno quer que nós a pratiquemos. Sem interesses, sem elos com as coisas deste mundo, os princípios deste mundo, o princípio de Nimrod, a forma da busca da riqueza, como vive esse mundo, o mundo dos interesses, do poder e que impera, infelizmente, nos nossos dias. Chuve, voltem dessas práticas, saiam disso, voltem. E olha que interessante também, porque 34, 34 é justamente o valor numérico da palavra Babel. Babel, você conhece como Babel ou Babilônia? A palavra Babel significa confusão. Olha que interessante, né? Se você somar as letras cujos números correspondem a cada uma delas. Somando você vai ter o um número 34, exatamente o valor das é, sequências equidistantes da palavra chuve. Isto é, voltem saindo de Bavel, saiam dessa confusão em que vocês estão. E olha só, além de Bavel, a palavra levar, que significa, ou melhor, levar, que significa coração. Isto é, voltem seus corações, saiam de Babel, saiam dessa confusão em que vocês estão. Olha que incrível, né? Então, nas palavras de Shimon Kepha está justamente essa, esse tema, esse tópico sobre voltar para o Eterno. Os profetas levavam justamente essa mesma mensagem Essa mesma palavra para o povo de Israel. Porque o Eterno assim os orientava a fazer sempre voltar, voltar para o Eterno. Assim como foi com o Nínive, que o profeta yonah levou ali uma mensagem por parte do Eterno de, de, de que se arrependessem de que voltassem para o Eterno. Então, gente. É, é muito fácil nós do presente século, da presente geração, olharmos para esse texto e pensarmos: puxa, o coração de muitos naquela época estava em confusão. Mas quando nós olhamos para a nossa época, é muito fácil apontar para a época dos outros. Mas vamos olhar para a nossa época. Gente, quantas pessoas hoje que acham que estão em chuvá mas na verdade o seu coração está justamente em confusão. Como assim em confusão? O coração dessas pessoas ainda está em Babel, ainda está na Babilônia. Um pé está em chuvá e o outro está em Babel. Ainda não conseguiu sair de Babel. Olha que perigo. Ou os seus dois pés estão apoiados em Bavel, ou os seus dois pés estão apoiados no caminho em chuva. É impossível viver dos dois lados. Entendeu? Então, ou o nosso coração está ligado ao Eterno definitivamente, ou não está. Não existe meio termo. Ah? Não sei se você talvez visita, por exemplo, aqui o canal para ter um material, para levar. Pro... Tudo bem, ok. Só veja uma coisa. Verifique se realmente você está com os seus dois pés, seus dois pés, caminhando em chuva. Você não consegue com um pé caminhar numa estrada e com outro pé caminhar em outra estrada, porque são estradas diferentes. Longe umas das outras. Você entende o que eu estou falando? Tá? Então, assim como a liderança do povo de Israel na época, não todo o povo, óbvio, mas a liderança da época estava em Irushalayim, mas o seu coração estava em confusão, estava em Bavel. Esses especificamente de Anais e companhia saíram de Bavel. Mas Babel ainda estava no coração deles. Da mesma forma nos nossos dias. Existem pessoas que saíram de Babel, mas a Babel ainda está no coração dessas pessoas. E é preciso ser muito humilde para reconhecer que esse coração dessa pessoa está assim. Então, olhe para você mesmo e verifique se seu coração ainda está em bavel, caso sim, você precisa decidir se você ou vai deixar o seu coração os seus dois pés em bavel ou em chuva. É óbvio que nós desejamos que realmente seus dois pés estejam em chuva, nesse belíssimo caminho, o caminho que conduz à vida, porque é o caminho da Torá. Mas se você escolher que não, bem, é o exercício da sua liberdade, do seu livre-arbítrio. É você quem escolhe. O Eterno coloca diante de nós, todos os dias, duas escolhas: bênção e maldição. É você quem escolhe né? para que lado você quer caminhar. Entendeu? E o Eterno ainda dá a dica: ele diz na sua Torá, Escolham a vida para que vivam. E o que é a vida? A prática da Torá, com todo o nosso amor, com todo o nosso coração, com toda a nossa alma, com todo o nosso muito, como diz o Shema. Olha que incrível, tá, gente? Então é preciso realmente ter o nosso coração firme, fixo no caminho do eterno, que é o caminho Enshuvah, tá bom? Babel não seja o lugar onde seus pés estejam apoiados. Agora sim, vamos ao verso 11, que é o último texto do nosso estudo nessa noite. Que diz? Que diz? Este está se referindo a Yeshua, Shimon Kefa. Este Yeshua, ele mesmo, Haeven, a pedra, a que, Meas ten, que os construtores a-ten, a pedra que vocês, construtores, Ravoni, Vati, rosh Pinar. A pedra que vocês, construtores, rejeitaram tornou-se por cabeça de canto, né? Le roche por cabeça, piná, de canto, de esquina. Em algumas versões, pedra angular, né? Ou seja, que foi está dizendo. Por que ele usa essa expressão, né? Chamando, se referindo a Yeshua como uma pedra pedra que foi rejeitada, sendo ele e uma rosh pinar, cabeça de canto, cabeça de esquina. O que, que é isso? Bem, é preciso nós entendermos. Eu separei aqui uma imagem para explicar isso para você. Quando se fala rosh, é, rosh, cabeça, se fala do ponto mais alto, certo? Do ponto principal, o ponto mais elevado. Olha só quanto significado hebraico nos traz, nos ensina. Né? Então, veja, aqui nós temos uma. Como que um muro, né? uma parte de uma obra, uma construção. Você está vendo essa pedra destacada aqui, ó? essa rocha destacada, ela, para essa construção, é a chamada Rospina cabeça de canto, cabeça de esquina. Por quê? Naquela época e a, a, desde muito tempo após essa época também hoje ainda existe né com outras técnicas quando se vai é, realizar a edificação de uma de uma obra então se utiliza uma pedra se utilizava uma pedra fundamental de esquina de referência olha só para que a partir dessa pedra, como era essa aqui ó, no início, então ela foi a primeira pedra a ser colocada. A partir dela, todas as outras pedras te seriam referenciadas por essa primeira. Para as suas laterais, para a sua altura, para a sua largura, para todas as direções, a referência seria essa Rospina, essa é, cabeça de canto, tá bom? tudo bem neste sentido o que que Kev está dizendo que Yeshua é justamente essa pedra entre aspas de referência a partir do qual a Torá ela deve ser obedecida com todo amor com todo carinho de todo o coração dessa forma tão elevada com que Ele nos trouxe a obedecê-la olha só a digação né então, assim como as outras pedras que vão ser encaixadas a partir da fundamental, da mesma forma, a prática da Torá, ela precisa ser é, vivida da melhor maneira possível a partir da forma como Yeshua nos ensina. Por isso, ele, Yeshua, é pedra realmente de esquina, pedra de referência. Só que numa construção, gente, numa construção, vamos imaginar essa situação, que é o contexto. Quando os construtores estavam escolhendo essa pedra para ser pedra de esquina, a fundamental, nessa escolha, entenda, muitas pedras eram descartadas, desprezadas, achavam é, defeitos em, em certas pedras e por isso diziam: ah, essa aqui não serve, porque ela, o canto dela está meio deformado, então a, a obra, a construção vai sair meio deformada também. Essa aqui também não pode, essa aqui também não pode, essa aqui também é pequena demais. Então, Shimon foi está dizendo que Yeshua é comparado, na sua maneira de falar, a uma pedra que foi rejeitada, como se Yeshua não estivesse dentro dos padrões que a liderança da época queria um Mashiach. Olha só, entende? Assim como uma pedra que não é aprovada pelos construtores. Como para ser pedra fundamental, da mesma forma, Yeshua, Yeshua ele não foi considerado pela, geração de sua, pela liderança da geração de sua época por não estar dentro do que se esperava de um Mashiach. Mas, pelo fato do coração destes estar afastado da prática da Torá, como realmente o Eterno quer que nós obedeçamos, não reconheceram o Mashiach o coração deles ainda estava em Babel a ganância o amor as riquezas os pilares de Nimrod certo então aí a gente começa a entender o que Shimon foi está falando com pedra de esquina né então cabeça de esquina é justamente essa pedra que foi rejeitada né? Então, gente, é, neste sentido, eu espero que você tenha entendido tá, o que a gente trouxe aqui para você. E aqui a gente conclui o verso 11 do capítulo 4. Bom? Nosso tempo já acabou. <laughs> Passou rápido, né? <laughs> Mas é uma hora. Você está acostumado com os estudos em dia de Shabbat, que é duas horas, né? E às vezes até dura até mais do que duas horas. Mas é isso, gente, tá? Então, no estudo de hoje, nós tivemos a honra de compartilhar com você esse estudo onde falamos a respeito da de uma palavra muito específica do primeiro século, certo? Em que. É tsalav é a sua raiz e que fala sobre execução, tá bom? Não é crucificação, porque a palavra crucificação é a partir do quarto século. Esse texto, o momento histórico desse texto que se refere, é do primeiro século ainda. Nem existia a palavra crucificação, tá? Só depois. E aí, claro, a palavra crucificação vai é fazer parte. É, vai fazer parte de algumas traduções bíblicas que, inclusive, chegou aos nossos dias. Para o nosso idioma, o português. Também falamos a respeito do momento em que Shimon quefa apresenta Yeshua para as autoridades que estão diante dele como sendo como sendo a pedra fundamental realmente na cabeça de esquina, certo? Então a pedra fundamental, base, a pedra de referência para a construção de uma obra para a edificação. Então, Yeshua é comparado justamente a uma pedra que foi rejeitada pelos construtores, tá? Então, porque não estava dentro, entre aspas, dos padrões que eles queriam, que eles esperavam, né? Então, meus queridos, eu novamente agradeço a você por tudo, tá? Pela sua participação, pela sua paciência. Eu espero que você tenha aprendido bastante, tá? Se você não compreendeu, pode deixar a sua pergunta aqui, na medida do possível, conforme o nosso tempo. A gente vai tentar responder, tá bom? Sua pergunta. Tem também o meu e-mail, se você não quiser escrever aqui, mas eu acho muito, muito bom quando as pessoas escrevem no no vídeo mesmo, na descrição do vídeo mesmo, tá? Porque aí a dúvida daquela pessoa pode ser a dúvida de muitos, né? Tá bom? Então, eu deixo com você o meu Todarabá, muito obrigado tá bom, pela sua participação, pela sua companhia. Agradeço o incentivo de todos os irmãos em relação a todos os professores, o trabalho que têm realizado. O carinho seu é muito importante e é muito incentivador no trabalho que vem sendo desenvolvido aqui no canal. Tá bom? E dessa forma, a gente vai caminhando, tá certo? E... Os mitos vão saindo de nossa frente, tá bom? Meate, meate, pouco a pouco. Eu não poderia deixar de é, sempre, como sempre faço, né, anunciar aqui a programação da ativa Total. Através desse QR Code, quando você aponta a câmera do seu telefone conectado à internet, você tem acesso aos PDFs da ativa Total, tá bom? Então eles estão é, no Telegram, estão hospedados lá. E ali, se você não tiver o Telegram, você vai ter que instalar né, no seu telefone, no seu computador. Tá certo? E a nossa programação é ontem, como foi? Terça-feira, às 19 horas. Toda terça-feira, às 19 horas. Momento do hebraico com o nosso querido Moré, nosso querido professor Marcos Felipe. Tá bom? Esse aqui é a, a tela inicial né, o, o banner de divulgação do momento do hebraico um momento muito importante você ali pode é, acrescentar é, enriquecer o seu hebraico, o seu estudo de hebraico através dos estudos do Moré Felipe, tá certo? A parte de gramáticas, prefixos, sufixos do hebraico que é um verbo, todas essas nuances do hebraico são abordadas ali e utilizando textos da porção que é do próximo Shabbat, tá bom? Hoje tive a honra de apresentar para você mais um estudo de Macei Racheli Atos 2 Emissários, certo? Às 19 horas também, horário de Brasília. E amanhã nos encontraremos aqui com o nosso querido Moré, nosso querido professor Renato de Prisio, com um pedacinho da Torá, tá bom? Sempre. É, nosso querido Moré Renato trazendo grandes lições para a gente. São a, um pedacinho da porção que é da próxima porção. Tá certo? Que certamente você já está estudando. Então vamos aprender com ele grandes lições, preparando aí já o, o, o nosso a nossa expectativa, os nossos estudos, certo? O nosso empenho para o Shabbat. E quando for na sexta-feira, às 18 horas, não perca, tá? Você que puder estar conosco, o Kabbalah de Shabbat, o recebimento do Shabbat, que é o que significa, tá bom? E aí no sábado, às 10 horas, nós temos o estudo do Shaharit e no sábado às 16 horas o Arvito, o estudo da tarde. O Shaharit é o estudo da manhã, tá bom? Dessa forma, você tem aqui diante de você toda a programação da ativa Total ao longo da semana, tá bom? Então, os estudos ficam gravados e você tem acesso a eles quando você puder e quando você quiser. Tá certo? Então, eu deixo com você o meu Todarabá. Muito obrigado. Que o Eterno abençoe e guarde você e toda a sua família. Foi uma honra estar com você mais uma vez. Tá? Até o nosso próximo encontro, na próxima quarta-feira. Não perca amanhã o pedacinho da Torá com Moré Renato de Prise. E agora com vocês eu vou deixar essa maravilhosa dupla né, nos trazendo aí uma belíssima canção. E eu já estava com saudade, né? <laughs> é. Bizdot nos campos de Betlehem. Né? Teve uma, uma irmã nossa que eu lembro no comentário do vídeo, né? Ou melhor, no chat, que ela pediu a. a... As notas né, que são utilizadas, os acordes são utilizados pela dupla, que ela queria tocar, eu acho que no teclado, né? Então, quando eu puder, eu vou trazer né, para colocar as notas aí. Quem souber tocar aí, o violão, o piano, o teclado, aí já dá para acompanhar você tocando em casa, né? Interessante. Bom, então, bisdoto Betlehem, nos campos de Betlehem, que o Eterno te dê uma excelente noite, um bom descanso. Laila Tov, Shavua Tov.